aí no palco passa. Gente, é porque eu vou virar a câmera, vou mostrar pra vocês. É, aqui na minha cidade a gente vai, tem todo ano. Aqueles parques de cidade uma, é, esse parque. E tem a feira de Cachuchais. Feira de Cachuchais. De Cachuchais. Aí a gente vai sair pra passear hoje com as amigas. Fernanda é minha prima. E umas amigas da escola. Eu tô morrendo de medo de alguém passar. Mais, mais amiga da escola, é, tá no caso, bem. Ela não estuda mais. Eu, como tô no IFBA, eu ainda estudo o último ano agora, por causa do curso técnico. Não é 4 anos, ainda é 3 aqui agora. Mas enfim. A gente tá indo agora na... no parque, o parque tá lá. Eu fiz uma gravaçãozinha de como tá. Tem alguns brinquedos que ainda não estão montados. E outros que já estão, inclusive esses que já estão montados, já estão funcionando. E eu vou. Abaixa o som um pouquinho. Aí. E eu bem vou. Eu vou quando... ali. Assim que esse vlog sair. Agora, a tia também tá tão... pintando, né? Mas nem é tão forte. Não sei se vai dar pra mostrar o bolso pintando. Ou vou trabalhando, né? Enfim. Minto. É forte sim. Aí é isso, vou. Não. A gente marcou de sair aqui com Bianca e Diego. Assim que a gente encontrar elas, eu apresento pra vocês. Vixe, ficou todo escuro. Eu tô preta. Bianca mandou mensagem. Já conectei com o Wi-Fi, não sei de onde é. Porque, gente, eu pago tudo por Pix agora, né? Depois do Pix. Aí, por onde eu passo aqui? Que foi Bolsonaro que... Deixa de política de lado. Aí, a gente ainda não se encontrou com a minha. O negócio do Pix aqui, eu sempre que eu pago por Pix aí, eu fico pedindo internet dos lugares. Aí agora eu tenho, por onde eu passo, eu tenho internet. O que é ruim, não, o que é bom. A gente se perdeu das meninas, tipo, a gente marcou de se encontrar no Lotus, a gente foi no Lotus, o Lotus tá fechado. Depois o Lotus é um lugar aqui em Nazaré, tá? E ainda... Aí a gente... Jailan! Não é ele não. Jailan! É sim. Ei, velho, cara. Enfim, eu vou esperar as meninas aparecer e ver o que eu faço. A gente tá esperando as meninas agora, a gente conseguiu falar com elas. Agora a gente tá esperando pra gente ver o que a gente vai fazer. Nada demais, ainda tá montando. Outra menina. A gente tá aqui no Maria Fumaça. Aí a gente fica andando pra lá e pra cá, pro meio da festa. Aí a gente vai lá pra frente onde tá o parque. E pegando isso pra pegar a internet, poder conseguir falar com as meninas. Me manda o telegrama. Sim, a gente foi esperar as meninas tocar, só que a gente tá junto do brinquedo. E a gente vai nele. O povo gritando é a melhor parte. Parou, Fernanda, Fernanda, parou aí em cima. Vida de grama, meu pai. Você vai sim, você vai comigo, do meu lado, segurando o celular assim, ó. Eu não vou não, filha. Sua câmera me deixa bonita, não sei o que que eu tenho. Minha câmera deixa todo mundo bonito, olha. As meninas chegaram. Ah, lá. Eu fui beber. Sim.
sentada ali no Soraya, que é tipo a pizzariazinha que vende os lanches. Não sei nem se vocês conseguem me escutar. Agora a gente vai comer o hambúrguer. A gente não pediu nada, só ficou ali enrolando pra ficar sentada. O povo aparecendo no meu plano sem querer. A gente vai ficar aqui. E é isso. A gente tá falando que Bia tá vestida de branco. E tem uma menina sentada ali fora de branco também. Tava lá, a gente veio pra cá, agora a gente tá voltando pra lá pra pizzaria. Ô, velho, é muito vergonha. Porque eu não comi nada lá. Ela vai acordar daqui a pouco. É. Eu daqui a pouco eu tenho escola, né? São 11h19. Eu levanto 4h40 pra me arrumar pra ir pra escola. Porque minha escola não é aqui em Nazaré, é em Valença. Procurem no mapa da Bahia que vocês vão ver. É 40 minutos daqui pra lá, então eu acordo cedo pra me arrumar e pegar o carro 6 horas na rua ali embaixo, carro da prefeitura, porque o colégio é público lá, é Instituto Federal. Aí daqui a pouco vou dormir, vou mandar, só que eu trouxe a bolsa de Fernanda da rua, porque eu larguei ela lá e vim embora. E a chave da casa dela tá aqui, pra ela entrar em casa. Ela vai passar aqui, então não sei se ela vai dormir na casa da avó, não sei. Que ela pode chamar a avó pra levantar e ir lá dormir na casa da avó. Ou se ela vai passar aqui pra buscar. É isso, eu vou terminar aqui de comer. Então, gente, eu já tô em casa. E foi basicamente isso aí que vocês viram, né? Foi... Eu fiquei lá. Fui com Fernanda. E... Antes foi foram as meninas, quando as meninas chegou. Eu gostei, a gente ficou sentando na mesa ali na pizzaria. Só que a gente ficou enrolando pra pedir as coisas lá. Aí a gente foi pra um outro que é de uma pizzaria, que vende hambúrguer e lanches assim. Então a gente chegou lá, não tinha algumas coisas, a gente pegou, voltou pra cá pra pizzaria. Aí tem até, mostrei, né? E depois a gente nem pediu nada e foi pra festa, meio da festa. Tem uns vídeos aí que minha amiga gravou e o de Ellen gravou e vai ficar aí pra vocês. E é isso, eu vim pra casa, larguei Fernanda lá, porque Fernanda saiu pra conversar com um amigo dela que tá morando fora e tava aí, vai embora amanhã. Aí ela foi conversar com ele e eu não vi mais. Vou mostrar o look pra vocês que eu não mostrei. Foi basicamente isso, esse colar, maquiagem bem simples.
O sapato é... isso aqui? Fuzeiro. Um short bem simples. Uma festa aqui assim. E é isso, né? Foi um fim de semanazinho. Eu voltei cedo porque amanhã eu vou pra escola ainda. E é isso. Não tinha muito mais pra mostrar. Mas essa semana santa vai ter show aqui. Feira de Caxixi e o parque. Então, muitas coisas pra vocês. Tchau!